Superior Tribunal de Justiça decide que sentença trabalhista que homologa acordo não é suficiente para comprovar tempo de serviço. A decisão ocorreu no julgamento sobre o rito dos recursos repetitivos feito pela primeira sessão. Os ministros definiram que a sentença trabalhista que apenas homologa acordo entre as partes não é suficiente para comprovar tempo de serviço em processos previdenciários. A tese aprovada no julgamento do tema 1188 estabelece que a sentença trabalhista homologatória de acordo, assim como a anotação na carteira de trabalho e demais documentos dela decorrentes, somente será considerada início de prova material válida, conforme a lei que dispõe sobre os planos de benefícios da Previdência Social, quando houver nos autos elementos probatórios contemporâneos que comprovem os fatos alegados e sejam aptos a demonstrar o tempo de serviço no período que se pretende reconhecer na Previdenciária, exceto na hipótese de caso fortuito ou força maior. O relator do tema, ministro Benedito Gonçalves, ressaltou que a jurisprudência do STJ. Considera que a sentença trabalhista homologatória de acordo só pode ser considerada como início de prova material se estiver fundamentada em outros elementos que comprovem o trabalho exercido e os períodos alegados pelo trabalhador. O ministro lembrou que, em outro julgamento, a primeira sessão fixou a tese de que a comprovação do tempo de serviço exige prova material produzida na época dos fatos, não sendo admitida prova exclusivamente testemunhal. Para ele, que teve o entendimento seguido pelo colegiado. A sentença homologatória é considerada uma simples declaração das partes, e por isso, se o acordo foi apenas para encerrar o processo trabalhista e não refletir a real situação dos períodos trabalhados, essa sentença não pode ser usada como prova material.